Luísa se apaixonou pela leitura quando era pequenininha. Os gibis eram o passatempo favorito. Hoje ela mantém esse importante hábito. São pelo menos 80 livros por ano. Essa leitura foi crucial para o meu desenvolvimento, que eu percebo muito hoje em dia, nas minhas redações, porque ampliou muito o meu vocabulário, o meu conhecimento de mundo, como a minha professora sempre fala. Segundo o Sindicato Nacional de Editores de Livros, o mercado editorial cresceu 5% no Brasil em 2021, comparado com 2020. E fechou o ano com mais de 55 milhões de livros vendidos, um aumento de 30% em comparação com o ano anterior. Os especialistas acreditam que a pandemia teve influência nessa redescoberta da leitura. Os jovens começaram a se cansar das telas e eles começaram a buscar outras soluções a fim de evitarem o ócio. A sócia dessa livraria confirma: a pandemia incrementou a venda de livros por aqui. Ter o livro nas mãos, sentir a textura do papel e folhear um mundo inteirinho escondido em meio às páginas. Tudo isso faz parte da magia da leitura. E muita gente não abre mão disso. A gente vendeu, quando a gente ficou fechado no ano passado, a gente percebeu que a gente vendeu mais do que quando a livraria estava aberta. E isso manteve a livraria viva, né? A livraria aberta foi esse apoio que a gente recebeu dos nossos clientes. Os clássicos da literatura estão entre os mais procurados. Mas ela também comemora o crescimento das vendas no segmento infantil. Um sinal de que o velho e bom hábito da leitura ainda vai resistir por muitas gerações. A gente sente muito isso, que as crianças, os pais ficam ali no jardim, principalmente no sábado, né? Os pais ficam no jardim e as crianças sobem, querem descer com o livro para mostrar. Então isso é o mais gostoso para a gente. Nas escolas, o livro digital ganhou espaço por causa das aulas remotas, mas não roubou a cena dos livros impressos. Foi uma surpresa muito grande quando nós voltamos para o presencial e as crianças demonstraram sentir saudade do livro físico, né, do cheiro do livro, do barulhinho, do passar das páginas dos livros. De papel ou digital, o importante é que os livros continuem sendo esse instrumento fascinante, fonte de conhecimento, criatividade e grande estimulador da imaginação, permitindo as mais belas viagens sem sairmos do lugar. Para uma criança crescer saudável emocionalmente e cognitivamente, ela precisa ser abastecida de histórias. E quem traz essas histórias são os livros.